Seu filho pesca? Não. É para o João Jorge na que é João Jorge para não picar. Isso é para aqui? Isso é para o João Jorge na que é para contar isto. É para não derrapar. Essa terra, isso é tipo terra do, ali do mar? Isso é areia. Areia, parece areia. Saliloso. Para de me largar, isso é só para os anzores não caírem. Achas que um gajo é da cidade, na nossa praia, a areia é branca? Não, mas essa é para fabricar. Não, mas isso porta para o mar outra vez. Essa areia é para fabricar. Isso, porta para o mar outra vez. Eu estava a olhar para isso, parecia cimento. A gente larga o aparelho e manda para aí outra vez. Obrigado.